Olá, amigos! Hoje vamos jogar o novo Overcooked 2, que saiu recentemente e eu e minha mãe adoramos. É um dos meus jogos preferidos. Os cozinheiros de hoje são a minha mãe com azul, eu com vermelho e meu pai com verde. Então vamos lá! Vamos! Ei, Então vamos lá, ó, no cemitério, que estranho. Passa aqui, eu tenho que cortar. Eu sou o verde. Quem que tá do outro lado, é o Lucas? Eu. Opa, a salada agora é só de alface. Pega um prato pra botar ali pra ele. Que alface? Peguei. E agora? Cortar de alface. Onde é que entrega? Aqui. Agora é salada com tomate. É, vou pegar outro prato. Tem um prato ali, ó. Corta, Lucas, corta! Coitado, Lucas, cortei, sozinho. Cortei. Entrega. O que mais? É com tudo. Alface aqui. Aqui, ó. Agora pepino e o alface. Pepino! Serve. Outra é só de alface. Só alface? Tem um que é só alface e outro que é alface com tomate. Alface com tomate. Prato. Quilo de alface. Tomate. Outro de alface. Alface. Eu boto. Vai. O que mais? De tudo. Tudo. Aqui é um só de salada. É um só de salada aí, ó. Só de alface. É, de alface. Aí, agora eu preciso botar nesse aí. Agora tomate. Pepino. Falta pepino. Pepino! Tô não, peguei o alface, meu Deus. Pode entregar. Aqui a salada. Vai lá. Ih, tem outro de tomate. Ó, tomate ali. Aqui o tomate. Pega o prato, pessoal. Tô tentando. Vai acabar o tempo, vai acabar o tempo. Tem uma só de alface. Só de alface? Não. Mas vai. Tomate. Aqui, eu vou cortar o alface. Corta o alface. 12 segundos. Vai, Lu. Ih, não tem prato. Não tem tomate. Entreguei um ali. Apareceu na hora, certinho. Eu vi ali em cima. Boa sorte. Então vamos pegar o ônibus para a segunda fase. A gente saiu do cemitério e está indo para a cidade. Ó. Aí, ó, dá para atropelar castelo. Eles. E cuidado. Ih, tem os pães ali. Dá para atropelar. Então vamos lá, aqui, ó. E, ó, cidade. Que leva o tutorial. Essa é a fase. Vamos lá. Ai. Será que a gente vai dar conta? Vamos ver. Ih, agora para fazer sashimi, ó. Adoro comida japonesa. Vamos lá. Vamos lá. Agora tá todo mundo junto. Olha lá, pegar logo o peixe. Sou verde. Esse dá pra todo mundo trabalhar junto. São dois de peixe, por enquanto. Ó, ali um de camarão, pediram. Já botei outro de peixe. Camarão. Cadê o prato? Vamos cortando. Se você está gostando desse vídeo, não esqueça de deixar o seu like. Ai, peguei o camarão, queria pegar um prato. Ó, peixe. Aqui, ó. Camarão agora. Camarão, quem vai cortar camarão? Agora tem mais um. Eu já tinha cortado. Peixe. Camarão que já tem pronto aqui. Tamo rápido, hein? Tamo conseguindo agora ir rápido. É tudo camarão, hein? Gente. É tudo camarão. Pega camarão pra cortar. Camarão. Vai, corta camarão você aí. Camarão. Esse peixe já vou entregar. Peixe. Já cortei o peixe. Já botei. Vou pegar mais um peixe. Outro peixe. Botei. Agora é só peixe. É bom que não precisa lavar os pratos. É.
Mas depois deve ter que lavar, né? Depois. Eu acho que sim. Ó, camarão. Camarão saindo. Ainda não tem peixe. Bota o peixe aí, deixa o peixe aí. Deixa aí. Outro camarão. Que peixe, peixe. Esse do peixe o cara vai ficar feliz, né? Porque foi rápido. Pediu, entregou. Tá meio frio. Já poder ter frio. Peixe. Ai, eu tô batendo. Peixe. Ó, outro de camarão. Já entreguei. Caraca. Peixe. Tô rápido, hein? Entrega! Ah! Camarão! Não, não pode ser não. Eu sei, eu tô tentando botar no prato e deixar pronto aqui. Ó, ali que agora pode. Pera aí, gente! Também entreguei um peixe. Já entreguei, não, gente. Tem dois peixes. Entreguei primeiro. Vai lá, entrega lá. Vou deixar o camarão aqui pronto. Aí, ó, o camarão. Camarão. Já pronto, foi. Entregou. Mais outro camarão. Tô 10, comigo. Cortando peixe. 9. Tá comigo. 8. 7. 6. Foi. 5. 4, 3, 2, 1, consegui entregar mais um! Epa, toca aqui! Boa! Conseguimos passar mais uma fase com 3 estrelas! Olha, o nosso total precisava de 400 e a gente fez 1.448! Tamo bem, hein? Quero ver na próxima! Também quero! Esse jogo vai piorando muito rápido! Olha, tem até estradinho! Mas vamos lá! Segunda fase! Eita, agora caramba. É o quê? Caramba! O que será? Ih, agora é sushi, ó. Tem que fazer arroz agora, ó lá. Ih, tem que botar algo e tudo. E tem que lamber ali a alga, é isso? Que eu tava lambendo. Acho que ele só tá correndo com ela. Vamos lá. Será quem que vai ficar com o quê? Eu vou ficar com arroz. Tá. Cadê o peixe? Vou cortar peixe. Tem que botar 3 pra fazer. Ó, já botei no prato o peixe ali, ó. Tá vou cortar mais. Botei no outro prato. Vou pegar a alga. Alga. Eu botei arroz, alga. Arroz. Já tá arroz. Pronto, tá pronto. Entrega alguém ali. Vou botar mais arroz. Alga. Peguei. Alga. Tem feixe de arroz ali. Cadê eu? Ai, tô ali. Oi, botando arroz aqui. Arroz pronto aqui, ó. Arroz pronto, tô levando aqui. Vem não, cá. Calma, aqui o peixe. Aqui. Ih, gente, se embolou, hein? Vai queimar, bota no tirei. Prato. Tirei. Entrega ali. Eu tô com a panela. Tô devolvendo a panela. Também, todo mundo tava com a panela. Ih, não tem peixe. Tem arroz pronto aqui, hein? Vou cortar peixe. Alga. Ó, tô levando arroz pronto aqui, ó. Arroz bota pronto. Bota aqui. Arroz pronto. Ih, fiquei perdido. Mais arroz. Mais arroz. Peixe, peguei, entreguei. Pronto. Boa. Mais arroz. Enche de arroz ali. Ali, gente. Ali, ó. Faz um prato. Falta alga. Vou pegar. Peguei. Ah, essas pessoas passam aqui no meio da cozinha, gente. Que horror. Fica atrapalhando. Arroz. Alga ali, vou botar o peixe. Esse arroz não tá pronto. Eu entreguei. Arroz pronto ali. Ó, tem peixe no prato. Arroz pronto. Alga. Tô fazendo arroz aqui, gente. Eu tô mais arroz, peixe. Mais arroz. Arroz. Ai. Só botar alga. Ó, a gente tá indo muito bem. Mais arroz. Arroz. Tá aqui o prato. Mais arroz. Panela aqui. Alga. Que confusão, meu Deus do céu. Alga aqui. Peraí. Mais arroz. Enche de arroz. Ele tá pegando, fogo, bicho! Enche de arroz. A gente tá tão bem ali que tá pegando fogo. O que aconteceu aqui? Eu troquei a panela. Entrega ali no fogo. Pegar fogo ali na panela. Quem? Preciso de um prato vazio. Aqui, preciso de um prato vazio. Solta arroz. Ali, ó. Aí, botei. Tá pegando fogo aqui de novo. Botei, ah, tem tá arroz ali. Fogo. Onde tá pegando fogo? Tem o extintor. Não, meu Deus. Agora não. Vai estragar a comida toda.
Espalhar prato. Peraí, gente. Ai. Espalhar prato, gente. Meu Deus. Tempo esgotado. Ele atrapalhou nesse final, hein? Ficou todo mundo ali em cima. Mas a gente conseguiu muito ponto, olha. 1500. Tinha que fazer só 460. Ai, só de gorjeta a gente já fez 3 estrelas. Uau. O que será nessa próxima fase? Então, vamos para a próxima fase. Fase 3. Ó, Japão parece também. Tem um peixinho ali. Acho que ele era um bolinho. Vamos ver. Eita! Ó, não tem receita. Ah, tem receita nova. Agora ferrou. Eu falei que tinha que lavar. Agora ferrou. Falei que depois ia ter que lavar. Ai, ai, ai. Cadê? Eu tô ali. Ó, vou cortar. Que receita é essa? O que é isso? O que você faz com esses bambus aqui, né? Ah, tem receita que é com pepino, tem receita que é com... Pepino! Quem botou? Caramba, o arroz é lá arroz, longe. Gente, o que é ali? Caramba, o arroz é longe pra caramba. Ferrou. Vai pegar fogo nisso tudo. Ó, alguém tem que ficar perto do arroz. Alguém tem que passar o arroz aqui nessa aqui, bancada ó, isso, aqui. Isso, boa. Passei já. Tá, então tá. Ó, vou passar tem pepino. Ó, quem quer pepino, tem pepino. Prato sujo aqui já, ó. Tô lavando o prato. Gente, o arroz tá queimando. Tô pegando o prato aqui. Tô lavando o prato. Ai. Ah, eu queria usar o extintor aí. Cadê? O que precisa agora? Olha, gente. Vamos lá. Eu vou lavar. Olha o arroz aqui. Tô botando arroz. Gente, tem 3 pratos com arroz ali. Tô botando arroz. Então, o que a gente precisa? Aqui, ó. Pepino! Olha o prato com arroz. Monta aí. Pepino. Tô montando pepino. Calma. Corta o pepino. Esse a gente não tá indo bem, não, hein? Cadê o prato com arroz? Aqui, ó. Tem aqui, 3 pratos ali. Aqui, com alga já tá. Então... Vou entregar. Entrega. Não, gente, eu tava do lado da entrega. O que, que tem que fazer agora? Mais pepino. O que é o pepino? Aqui, lá longe. Ah. Olha o pepino. Vou lavar o prato. Pepino. Ai, meu Deus. Tem pouco prato nisso daqui. É, mais pepino. Onde é que tem prato aqui? Pronto. Aqui tem prato. Falta o que? Alga aí, né? Ó, cortei o pepino ali, o que mais falta? Camarão. Nossa, eu já tenho um aqui. Camarão, mais camarão, mas você precisa de muito camarão. Pepino também. Bota aqui, ó, prato e... Falta arroz ali, ai, você botou tudo. Um pepino não. Não, botaram camarão. Eu vou entregar esse camarão. Como é que a gente vai fazer isso? Jogar fora. Joguei. Vou entregar esse camarão. Tá aqui logo. Ué, não tá soltando? Gente, não tem nenhum arroz cozinhando. Ah, esse arroz tá cru. Isso que não aqui tá tem alga prato. E tá faltando... Ó, tá, ih, nossa senhora. Tá tudo atrasado, hein? Essa cozinha agora tá toda atrasada. Ai, não tá pronto. Tá acabando o tempo, tá acabando o tempo. A gente não foi eficiente nesse, hein? Também ficou muito difícil rápido. Ó, mais arroz. Cadê a alga? Mais arroz. Tá acabando o tempo. Vai, gente. Falta pepino. Acho que a gente não foi bem nesse. Eu acho que foi! Fez 3 conseguiu. Estrelas! Nossa senhora! Foi sorte então, hein? É. E, ó, tô achando que a próxima fase a gente periga não fazer 3 estrelas, não, hein? Também acho. Vamos lá, vamos fazer a última fase de hoje. Qual será o desafio dessa? Se já foi, já aumentou na outra, imagina essa. Ih, ó, abriram já. 2. Níveis nível ocultos. Oculto, ó. São desbloqueados com critérios secretos, são concluídos em outro nível. Eita. Ih, olha lá. Tem rampa pra descobrir, tem um monte de coisa. Será que a gente consegue passar por cima do lago? Né? Ah, olha, barquinho, tem uma boia. É. Vamos voltar. Vamos lá na fase. Outro momento a gente tenta o nível oculto. É. Ih, cara. Ai, ai, ai. Isso é uma festa, eu acho. Ó, aperte B para
Pra correr. Corre. Ou seja, temos que ser mais rápidos. E caramba, vamos lá, o que, que tem que fazer nessa? Nossa, é tudo espaço. Ih, essa rampinha joga a gente pra um lado e pro outro, olha lá. Ó, botei arroz pra cozinhar. Ai, caramba. Tem que botar mais, gente. Já botei. Ah, eu botei também, então vamos lá, agora é cortar. Ai, o que eu peguei cortar, aqui? Cortar, cortar, cortar. Ah, extintor. Eu já vou deixar o peixe aqui. Ai. Ah, tem, acho que tem que ficar um no meio. Pra ir montando? É. Mas o problema é que depois vai precisar de gente pra... Ai, vou cortar pepino, porque foi o que eu consegui pegar. Peixe, pronto, fiz um aqui. Vou botar o pepino aqui nesse. Ah, montei, montei. Ah, não montei não. O que falta? Falta nada nesse. Agora é peixe, peixe... Não, peixe, pepino que tá. Peixe, pepino, peixe, pepino. Corta pepino. Já quero aqui peixe. Ai, pepino, tô muito pepino, atrapalhada pepino. Com essa rampa. Tô tentando cortar na rampa, impossível. Vou lavar. Ih, tem que botar mais arroz, gente. Lavando. Já peguei. Boa. Ó, só falta arroz ali naquele. Devia poder pegar vários pratos, né? Em vez de pegar um só pra poder distribuir. É. Vou lavar ali o prato que tá sujo também. Tem arroz. Só entregar isso aí? Uhum. Já vou botar o prato aqui pra vocês. Mais arroz. Tem que cortar as coisas, né? Arroz já tem vários ali. Ó. É... O que precisa? Peixe, peixe. Pimentão tá cortado. Falta alga só ali no meio. Isso, bota alga e entrega. Peixe. Peixe. Vou cortar mais peixe. Ei, vai queimar. Ai, tira, Ana Maria. Mais arroz. Botei o arroz ali, botei no prato. Alga. Gente, não consigo acertar o buraquinho certo. Falta ali, ó. Só falta o peixe, o pepino. Vai, corta alguma coisa. Você tá parado sem fazer nada? Bora, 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 bora. Ó, o arroz tá pronto aí. Deixa eu ver que eu consigo voltar. Dá licença, desculpa. Ó, botei a panela de arroz. Falta algo aqui. Vai queimar arroz. Ui, peguei. Ai, não dá pra pegar e botar. Tem que cozinhar isso, arroz. Boa. E cortar peixe. E não, é um monte de pepino. Droga. E vai acabar, vai acabar. Boa, nós entregamos na hora. Cortar o pepino. Entrega aí, tá pronto. Vou. Botar precisa arroz de pra pepino. Ó, tem pepino cortado. Botar arroz pra tá cozinhar. Tá sem arroz. Tá sem prato também. Deixa eu pegar o prato então lá. Vou botar arroz pra cozinhar. Calma que tem... Tá acabando o tempo, tá acabando o tempo. Boa, Lucas. Segundos. Lucas que tá carregando a família. Vai, filho. Ó, tem um arroz, tem um peixe cortado ali. Pegar o peixe. Preciso de prato. Cadê os pratos? Tá tudo ali, tá tudo ali. Ai, caiu o peixe. Ih, cadê o queimar, peixe? Vai queimar, vai queimar. Com licença, com licença. Nossa, peixe. Lucas, é muito bom. Peixe, bota o peixe aqui, peixe. Acabou. Ai, quase. Ai. Mandou bem. Ah, mas a gente conseguiu 3 estrelas, ó. Aê! Ah, foi suada essa, hein? Então é isso, pessoal. Gostaram dessas fases de Overcooked 2? Querem ver mais? O que vocês acham? Nós vamos continuar conseguindo fazer 3 estrelas? Então comente aí embaixo! Não deixe de comentar e dar like pra gente saber se vocês querem que a gente continue com essa série. Diz que sim, porque eu adoro esse jogo! E para ver outros vídeos de super-heróis e outros vídeos legais, aperte aqui em cima. E não se esqueça de se inscrever no canal, apertar o sininho se já for inscrito, deixar aquele like muito importante aí embaixo e de mostrar esse vídeo para seus amigos. Boa diversão e tchau! Tchau! Aperte aqui para se inscrever. Ou aperte um desses 3 vídeos para assistir.
Agora também funciona no tablet e no celular. Faça um teste. Toque em um dos vídeos na sua tela e assista.